Você já ouviu falar na Seishi no E? É uma religião de origem japonesa fundada em 1930 com sede em todo o mundo. Wagner é palestrante em uma regional em Valadares e conta um pouco da história da instituição. A Seishi no E é um movimento de amor que foi fundada na década de 30 através de uma revelação divina para o mestre Masaharu Taniguchi, japonês. Veio para o Brasil através de imigrantes japoneses. Em 1936, que foi fundada a primeira regional do Brasil. E foi através de alguns pioneiros que a religião chegou a Valadares na década de 80. A regional aqui hoje chama MG Três Vales, porque representa o Vale do Aço, o Vale do Rio Doce e Vale Mucuri. Então nós temos associações nas três cidades do Vale do Aço, aqui em Governador Valadares, em Teoflotone, e temos também em Guanhães. No Brasil, nós temos a sede central, que é em São Paulo, em Jabaquara, que temos também um presidente, que é o professor Fumil. E nós, nas diversas regionais, nós temos os supervisores e os conselhos doutrinários organizacionais regionais. Wagner ressalta que todos podem participar da Seishi no E. Nós não temos sectarismo religioso, qualquer pessoa de qualquer crença religiosa pode estar participando. Aqui nós temos a regional, tem os núcleos. Por que é chamado de núcleo? Porque tem a associação dos jovens, a associação das mulheres, que é chamada Pomba Branca, e a associação do fraternidade, que é dos senhores. Nós temos as três revistas da Seishi no E, que são editadas mensalmente, também dessas três associações que eu disse anteriormente, né? Jovens, senhoras e senhores, Mundo Ideal, contextos específicos para jovens, Fonte de Luz, que é para os senhores, e Mulher Feliz, que é para as mulheres. Mas indiferente disso, qualquer idade pode estar lendo essas revistas. A instituição adota uma linha de pensamento não dogmática, privilegiando a fé alicerçada no conhecimento e compreensão. Se você quiser adotá-la como filosofia, ótimo, como religião também, porque ela é completa, né? E a base da Seishi no E é que nós falamos que o homem é filho de Deus e não filho do pecado. Então ninguém precisa sofrer. Nós temos vários livros, inclusive A Humanidade é Isenta de Pecado, a coleção A Verdade da Vida, que são 40 volumes, e diversos livros. Tem mais de 400 livros escritos pelo mestre Masaharu Taniguchi, traduzidos, tem de outros autores também, preletores aqui do Brasil, que já editaram o livro, Junji Miaura, Heitor Miyazaki, Ennio Masaaki Hara, e outros autores também japoneses. Este aqui é o volume 7, que é Vida Cotidiana, maravilhoso, que fala todos o que você deve, a postura, né? Desde o acordar até pensamento positivo, boas palavras, para a questão, né, de você ter o seu dia realmente iluminado. A Seishi no E trabalha com as leis da mente, onde só existe aquilo que você reconhece. Nós temos o quadro da imagem verdadeira, que em japonês é de so, mas significa imagem verdadeira. O que é isso? Você reverencia o seu próprio ser de harmonia, de sabedoria, de alegria, prosperidade, amor. É igual você ganhar um precioso diamante e não saber que você o possui. A partir do momento que você toma consciência desse diamante, é que você vai exteriorizar. A partir do momento que você toma essa consciência que você é capaz, que você é saudável, que você é feliz, que aí vai exteriorizar. Ninguém vai exteriorizar e interiorizar isso a não ser você mesmo. Também está rumo à nova civilização, porque está em harmonia com a natureza. A gente sabe que a natureza vive sem o homem, mas o homem não vive sem a natureza.
Diante disso, nós estamos com 3 clubes: clubes da bicicleta, clube da horta orgânica e clube do artesanato. Exatamente para incutir, né, através dos adeptos e de outras pessoas, a harmonia com a natureza, né, a reciclagem, a diminuição de emissão de poluentes, a carona compartilhada. Então, isso tudo está dentro da nova civilização que é pregada hoje pela Seitonuê do Brasil. Essa é a bandeira antiga com o símbolo da instituição, mas para ser aceita em todos os países, foi criado outro emblema, uma pomba branca com um galho de oliveira na boca. Wagner ressalta que a Seitonuê surgiu através das 3 maiores religiões do mundo. O budismo, que é representado pela lua, o xintoísmo pela estrela e a cruz, o cristianismo. Então, nós acreditamos que o homem é filho de Deus, só existe um Deus, certo? Não existe vários deuses, é um Deus único de todas as religiões. Não temos discriminação com religião nenhuma. Aqui não é uma seita, é um ensinamento de amor, né? Porque a seita é fechada, a seita não é aberta, né? Aberta a acolher todas as pessoas. Como em todas as outras associações, a Seitonuê possui uma hierarquia. Nós temos, em termos, né, do mundo, o Supremo Presidente. No Brasil, nós temos o Presidente da América Latina. Nas regionais, nós temos os supervisores, o Conselho, os preletores e os divulgadores. Os palestrantes são os preletores. Eu sou preletora regional, nós temos, em cada núcleo nós temos os preletores, os divulgadores, quem está autorizado a fazer palestra, fazer cerimônia, são os preletores regionais. Participar das atividades da Seitonuê proporciona um sentimento de ser o que temos sido por toda a eternidade, filhos de Deus que não se queimam no fogo, não fenecem na morte, não se afogam na água, e sobre os quais doença alguma se empodera. Divulgamos a verdade da vida em mais de 500 pontos próprios de reunião, por via de mais de 200 livros publicados, pela atuação de mais de 6 mil preletores, em cerca de 2 mil associações locais e aproximadamente 3 mil horas anuais de palestras em meios de comunicação como rádio, TV e YouTube. Propulsora da nova civilização, alicerçada em Deus, natureza e seres humanos são originariamente unos, e com o canal do YouTube, que tem mais de 20 milhões de visualizações. Palestras, publicações, solidariedade e orações oferecem zelo profundo em ações sociais como a campanha pró-natal, vigente desde 1967, a Casa de Repouso da Grande Harmonia, a Fundação Grande Harmonia como mantenedora de escolas, entre outras atividades. O modo feliz de viver em harmonia com a natureza. O modo de vida que não prioriza só as próprias necessidades fundamentais, o uso controlado do poder da palavra e a prática da gratidão, mas nos põe na feliz marcha de cada dia que é aceso pelo sol. Ou seja, apreendemos a vida em sua totalidade por meio de autoaprimoramento espiritual, enobrecemos-nos por um elo superior de amizades, vivemos o Musubi, a grande união colaborativa do universo. Praticamos o pensamento Mendokusai, ou seja, o que é trabalhoso em prol de uma vida zelosa pelas coisas ao redor. E outros fundamentos que edificam o mundo da vivificação mútua entre os seres. Tais princípios emancipam-se de nossos espíritos para existirem nos fatos. A certificação ISO 14001, a festividade do Santuário Hozo, Seminários da Luz e do Livro, e os das nossas 7 academias de treinamento espiritual. O Domingo da Seitonuê, Terceira Idade, Associação Prosperidade, Solenidades, Consagrações e Reverência aos Pioneiros, os Corais, os Ciclos de Estudo, a Educação da Vida, enfim. Nos especializamos não em buscar Deus na linha do horizonte, mas em manifestá-lo aqui e agora, construindo na face da Terra o Reino do Céu de amor mútuo e cooperação.